Segura, Votuporanga, de volta com o programa Festa do Peão. E agora é disputa final. Vamos nós conhecer os grandes campeões. Esse touro e ir pra semifinal, vai lá! Abriu a porteira, foi embora o Igor da Costa, leva o boi, Igor, volta, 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 manda o braço, tá legal, garrou na praia, vai pula no prato, pula fora! Igor da Costa, meu violeiro da Califórnia, pula fora,
moço da vizinha dela. Foi preciso uma. Abre uma porteira, funcionou, vou também cavalo, vem, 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 leva legal. Aproveita aí no cutiano, chama Walter. Levou em cima da pinta, turcando a marina pela pinta. Querendo bater o plata na frente, aberta levou. É privado de Lima, de Cosmorama, chacoia lá. Em cima, meu garoto, volta na área, puxa dobrando. Pode, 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 pode. Abriu, é pele macia do Luizão Preto pra ele. Você é Guinho, leva, acompanha o moço de Limeira. Na pele macia da Vale da Piedade. E é isso aí, galera. Chegamos ao final de mais um programa Festa do Peão. Forte abraço ao pessoal que vem acompanhando o nosso trabalho aqui na TV Unifev. Alô, a Patrícia do bairro Pouso Bom, a Cirlei, lá do Jardim Pinheiros. Abraço também ao Moranga, rapaz. Rapaziada, um abraço a todos vocês. Alô, seu Gilberto, gente boa, brigadão também. A Thalita, é, curtindo a gente aqui na TV Unifev. Alô, Luiz Roberto, gente boa. Ai, meu Deus, seu pé de cana. Valeu, galera, um abraço, tchau, tchau! Programa Festa do Peão. Apoio. Tairacar Auto Acessórios. Bissoli Negócios Imobiliários. Com Pedras. Dr. Regis Manzini. Madeireira Carvalho. Denis Joias. Tonico Gás. Companhia de Rodeio Rodrigo Beleza. E Naturovita Naturalmente Produtiva.